Hablar mirándose a los ojos, sacar lo que se puede afuera, para que adentro nazcan cosas nuevas. Soy pan, soy paz, soy más, soy la que está por acá. No quiero más de lo que quieras dar hoy. Se te da, hoy se te quita, igual que con la margarita. Bom dia! Eu sou a Chive. Sou argentina, radicada em Pernambuco há 20 anos. Sou agricultora e ecochefe. E hoje vou ensinar vocês a fazer a típica empanada argentina. A gente vai fazer empanada de carne moída e vamos fazer uma adaptação pernambucana de carne de sol, uma vegetariana de berinjela e vamos aprender a fazer uma massa crocante e integral bem gostosa. Os ingredientes que a gente vai precisar para fazer a massa é 1 kg de farinha integral. Vamos precisar de 2 colheres de sopa de fermento, uma pitada de sal e meia xícara de óleo de girassol. Eu gosto de usar o óleo de girassol porque ele tem nutrientes bons, ele é rico em vitamina E e a massa fica super crocante. Na Argentina também se usa muito gordura do porco, tem pessoas que colocam manteiga na massa, mas eu gosto de deixar a massa vegana para dar essa opção aos meus clientes que não comem produtos animais. Para o recheio de hoje, os recheios de hoje, a base é basicamente cebola. A gente vai usar uns 2 cebolas para 1/2 kg de carne. Vamos usar pimentão vermelho e pimentão verde. Eu coloco uma mistura de temperos que são a desidratação do chimichurri, que é salsinha, alho, cebola. Aqui tem pimenta calabresa também, sal, pimenta do reino, orégano, a carne, que nesse caso a gente vai usar carne moída normal de boi e carne de sol, já cortadinha em pedaços. No final a gente vai adicionar azeitonas. Então a gente vai para a massa agora. Vou ensinar vocês a preparar. A gente já tem a farinha aqui. Vou colocar as 2 colheres de fermento. Vou colocar uma pitadinha de sal. A gente vai fazer a massa. Vai precisar de aproximadamente 1 litro de água morna. O ideal é que a água seja realmente morna para poder ficar mais crocante. A gente quer uma massa bem crocante. A gente vai colocar 1/2 xícara de óleo de girassol. Vai adicionando aos poucos a água. Vai mexendo. O ideal é não amassar muito essa massa para não ativar o glúten. Assim a massa fica bem crocante. Uma vez que a massa está toda junta, a gente vai cobrir com um pano, vai deixar descansar e vamos fazer o recheio. A gente vai fazer aqui os recheios num fogão de lenha, mas você que está em casa não precisa se preocupar com isso. No seu fogão normal, o importante é que você coloque no fogo mais alto que você tiver, para o refogado ficar bem cheio de suco e não cozido. Então, a gente vai fazer os recheios, como eu disse, o tradicional argentino de carne moída, uma adaptação pernambucana de carne de sol e uma versão que eu inventei de berinjela com alho manjericão para os meus clientes vegetarianos. Thank you.
agora que a gente tem os recheios prontos, vamos para a massa, vamos cortar, vamos rechear e vamos fazer os fechamentos para poder distinguir cada empanada. Então, a gente já colocou os recheios, vamos molhar a borda dessas tapas de empanada, que a gente chama, para garantir que cole um lado com o outro. Molha com o dedo, só um pouquinho de água. Depois que você molhou a borda da tampa, da tapa de empanada, você dobra a massa um lado para cima do outro e com os dedos pressiona para colar. Não deve molhar muito porque a massa começa a desmanchar. Pronto, a minha empanada de berinjela é simples. Ela não leva nenhum fechamento a não ser só os dedos. Eu sei que essa empanada vai ser de berinjela por conta disso. Para poder diferenciar cada sabor, tradicionalmente na Argentina se faz um fechamento para cada um. Tem o tradicional de carne, que é com repugue, que é um retorcido na borda, que vocês vão aprender a fazer comigo. E tem várias outras formas. Pode fazer uma dobra numa ponta, pode fechar a empanada por cima, pode fazer duas dobras, uma marca de garfo. Tudo você pode escolher só para saber a diferença entre cada empanada. Agora que a gente tem todas as empanadas recheadas, fechadas, com seus fechamentos, cada uma do seu particular, a gente vai colocar na bandeja no forno. Para isso a gente coloca um pouco de óleo, mela essa bandeja, para evitar que as empanadas grudem. Aí depois coloca as empanadas. Ficaram todas assim. Agora que colocamos as empanadas no forno, preciso falar da temperatura. Esse forno é de lenha, a gente usa inclusive lenha de reflorestamento, porque o nosso trabalho também é relacionado à ecologia. Como eu disse no início, são a EcoChef. Então toda a lenha que a gente utiliza nesse forno é lenha que foi de reflorestamento, o reflorestamento que nós mesmos fizemos aqui. Mas em casa, no forno convencional, a temperatura ideal seria aproximada entre 180 e 200 graus.
E em 20 minutos essas empanadas vão ficar prontas. Vocês vão ver, a gente vai experimentar. Fica a massa bem crocante e o recheio bem cheio de suco. Então, gostaria de agradecer a oportunidade à Secretaria de Cultura do Estado de Pernambuco e ao Consulado da Argentina que me convidaram a fazer essa mistura das empanadas típicas argentinas com requinte pernambucano. E também, para quem quiser experimentar as empanadas, a gente vende em Olinda, na Chiviteria. Pode entrar no nosso Instagram, é Chiviteria, Padaria Integral Sustentável. A gente fornece empanadas, entrega elas cozidas, congeladas. E vende na Feira de Orgânicos, no Mercado Frágio Barbosa e a Praça do Carmo, no dia de sábado. Muito obrigada por tudo e até a próxima. Muito obrigada por tudo e até a próxima. Mãe, eu acho que tu deveria falar mais relaxado. Tá muito tensa.